Papa não europeu, o primeiro das Américas e o primeiro jesuíta. Há 10 anos, o argentino Jorge Mario Bergoglio foi eleito no dia 13 de março de 2013, após um conclave que durou apenas 2 dias, como o do 266º sucessor de Pedro. Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam. E nós confiamos em Francisco desde o primeiro instante, mas ele sempre dá um jeito de nos surpreender, positivamente, é claro. O Papa da Misericórdia, da Igreja em Saída, amigo dos pobres, irmão da natureza e de todas as suas criaturas, brincalhão, mas que chora e se compadece pelas dores da humanidade, o homem da escuta e que se faz próximo, um bom pastor. E o Papa, então, tem uma visão de igreja muito especial. Não quer uma igreja acomodada, não quer uma igreja dorminhoca, não quer uma igreja da mesmice. Todas são palavras dele nos seus documentos. Ele quer a famosa igreja em saída. O Papa da Misericórdia é o Papa da Simplicidade. O Papa da Simplicidade é o Papa da Espontaneidade, é o Papa da Proximidade. Não é um homem distante, ele é sempre próximo. É um homem idoso que está aí na sua vivacidade, na sua alegria, no seu sorriso. Acho que tudo isso é sinal da misericórdia de Deus. Papa para o nosso tempo. E para marcar a época, e podemos dizer assim, dar impulso, dar assim para nós uma janela que se abre para um futuro mais promissor para a nossa igreja. Porque nós reconhecemos, às vezes, como nos acomodamos, como a igreja com facilidade, como nós com facilidade fechamos, em vez de abrirmos horizontes. E o Papa Francisco é um homem que desperta na igreja esta necessidade de uma reflexão mais profunda sobre inúmeros temas, família, juventude, questões pastorais, enfim. É um homem que não tem medo, por assim dizer, de colocar a mão na ferida, para dizer, se a igreja não toca nas feridas do mundo moderno, ela não consegue dizer uma palavra, muito menos ter um olhar prospectivo, um olhar para o seu futuro, para compreender a sua missão. É muito importante nós analisarmos esses 10 anos do Papa Francisco como uma continuidade que vem desde o Concílio Vaticano II. Ele é um Papa evolucionário. Ele está fazendo a evolução daquilo que ficou estabelecido na década de 60 no Concílio Vaticano II. Então é um processo de abertura da Igreja para atingir, né, uma grande quantidade de pessoas que podem estar afastadas ou podem nunca ter tido conhecimento da mensagem de Cristo, da mesma forma que os primeiros cristãos faziam. Papa Francisco tem feito isso, nos ajudado a, nesse tempo de tantos desafios, parece que nessa noite escura, a ver na alegria do Evangelho essa estrela que novamente aponta na noite escura, mostrando a direção para Jesus, como orientou os magos a orientar também os nossos corações. Tenho certeza que toda a vida do Papa Francisco, todo esse magistério que vem em continuidade aos outros pontífices, é uma página preciosa da história da Igreja. E você sabia que muitas características do pontificado do Papa Francisco e o seu jeito de pensar a evangelização para a Igreja começaram a ser traçados aqui em Aparecida? Em 2007, ele participou da 5ª Conferência Episcopal Latino-Americana e do Caribe. Reunidos, os bispos do nosso continente refletiram sobre o tema Discípulos e Missionários de Jesus Cristo para que nele nossos povos tenham vida. E redigiram um documento que trata sobre a opção preferencial pelos pobres, a centralidade da Bíblia e o protagonismo dos leigos. E o então cardeal Jorge Mario Bergoglio, depois eleito Papa Francisco, foi o relator deste documento. Eu era delegado da 5ª Conferência pelo Episcopado de Santa Catarina, então participei, conheci então o cardeal Bergoglio e ali então nós conhecemos melhor todo o pensamento, a espiritualidade, a teologia do cardeal Bergoglio, que hoje é nosso Papa. E essa 5ª Conferência, documento de Aparecida,
marcou a Igreja no mundo inteiro. Por quê? Porque é um documento que faz a Igreja avançar na missão, faz a Igreja ser discípula missionária, fala muito da família, da alegria do Evangelho e, principalmente, o documento de Aparecida, ele dá como que um grande fundamento para a missão na Igreja. Após um gesto de profunda humildade do Papa Bento XVI, que anunciou sua renúncia do Ministério Petrino em 11 de fevereiro de 2013, por motivo de saúde, a Igreja clamou ao Espírito Santo por um novo pastor. Após a fumaça branca dar o sinal de que tínhamos um novo pontífice, Francisco, em sua primeira aparição, se inclinou para receber a oração do povo. Pedir oração para as pessoas, todos nós pedimos, mas no fundo, no fundo, é uma radiografia da espiritualidade do coração do Papa Francisco, dizendo, olha, eu sou frágil, ser pontífice não é ser onipotente, ajudem-me pela sua oração, pela caridade da sua oração, a conduzir a Igreja. Aquele gesto simples de se inclinar para receber oração durante o anúncio do início de seu pontificado era só o começo dos muitos gestos do Papa tão humano e homem da misericórdia. Por ironia do destino que nada, por providência divina mesmo, o Papa argentino veio em sua primeira viagem apostólica para a cidade maravilhosa, onde um dia, um de seus antecessores, São João Paulo II, afirmou que Deus era brasileiro. Nas ruas e vielas do Rio de Janeiro, o mundo teve certeza como Francisco é um pastor zeloso e atento às realidades de seu rebanho. Entre os dias 23 e 28 de julho de 2013, a juventude do Papa teve um encontro especial com Francisco nas areias de Copacabana. Mais de 3 milhões e 500 mil peregrinos participaram da Jornada Mundial da Juventude, com o tema Ide e Fazei Discípulos entre Todas as Nações. E ele, no fundo, como ele tinha sido o cardeal Bergoglio, que tinha ajudado a formatar o texto final do documento de Aparecida, então ele tinha muito no coração, muitas questões estavam em Aparecida, e sem dúvida que o discurso dele ao CELAM e aos Bispos do Brasil são marcantes. Acho que vale a pena revisitá-los, de novamente ler novamente, porque isso é justamente o pensamento do Papa Francisco, que de uma certa forma ele vai colocar na Evangelii Gaudium, né? Claro que o Evangelii Gaudium é universal, ele vai trazer isso tudo para a visão universal da Igreja, mas tem, se nós olharmos, tem muita coisa ali, né, do documento de Aparecida que ele viveu realmente na sua pele. O Renan, que hoje é seminarista da Arquidiocese do Rio de Janeiro, ouviu os apelos do Papa Francisco e tem boas recordações. Minha caminhada à JMJ é crucial, assim, porque eu cresci querendo ser padre. Quando cheguei à idade da catequese, dos 10 anos de idade, comecei esquecendo um pouco desse sonho. Até que chegou 2013 e minha avó me convidou a acolher os peregrinos que chegavam lá na nossa capela de São Francisco de Assis, lá na Taquara. Renan afirma que este tempo ofertado para acolher os peregrinos e a oportunidade de ver pessoalmente o Papa Francisco pelas ruas do Rio mudou sua história e motiva até hoje a sua caminhada vocacional. A missão de Pedro é, como diz a Escritura, de confirmar os irmãos. E na minha vida, ver o Papa, aquele homem de branco que eu sempre sonhei em ver durante a minha infância inteira, foi crucial e mudou de fato a minha caminhada. De modo que a partir daquele dia, 22 de julho de 2013, eu cheguei até aqui. E deste rapazinho nesta foto, você se lembra? O abraço que ele deu em Francisco, no Rio de Janeiro, ganhou os jornais de todo mundo. Hoje o Natan é também seminarista e conta como o encontro com o Papa impactou sua vocação. Comparo esse momento com o Papa como sendo um combustível a mais na fogueira da vocação, na chama da vocação, né? Eu já me sentia chamado a isso, tanto é que naquele momento eu falei isso para ele, que eu queria ser padre. Eu não falei nem meu nome, eu falei que queria ser padre. E aí ele falou, ore por mim que eu oro por ti.
Ele recentemente trocou cartas com o Papa Francisco e os dois seguem orando um pelo outro constantemente. Então eu mandei uma carta expressando a ele toda a minha gratidão a tudo aquilo que ele fez pela igreja, todo o meu carinho, todo o meu amor por ele, pela Santa Igreja, pela minha vocação. Em julho, chegou no seminário a correspondência dele, aí eu tenho ela aqui, a carta que ele havia mandado para mim. Muito, muito simples, muito bonita, mas muito, muito significativa para mim, né? E aí na carta ele fala que fica muito feliz, né, de eu ter me exprimido os meus sentimentos, né, meus votos de que ele seja cada vez mais animado pelo Espírito Santo. E também conta-me que não se esqueceu de mim, que continua a rezar por mim e que fica feliz de eu ter seguido o caminho a qual eu me sinto chamado. Veja o rosto dessas mulheres, desses homens, desses jovens e dessas crianças. São reflexos de uma igreja em saída, uma igreja viva e missionária. E nós estamos aqui nesta paróquia, nesta comunidade, na verdade, aqui em Manguinhos, no Rio de Janeiro, onde ela recebeu a visita do Santo Padre. Quem vai conversar com a gente, contar os detalhes para nós, é o Padre Charles. Padre, queria que o senhor contasse para a gente, né, como foi a passagem do Papa Francisco nesta comunidade. Ela reavivou a chama aqui dessa comunidade, o ardor missionário dela? Certamente a visita do Papa Francisco marcou a vida de todos aqui que vivem em Manguinhos, né? A presença do Pontífice, a presença do Papa, a presença do Pai, do Pastor, né? E a comunidade teve esse privilégio de ter o Papa Francisco adentrando aqui com seu carisma, sua simpatia, sorriso, seu olhar carinhoso, acolhedor. E a presença do Papa certamente ela marca a história, não somente de nós católicos, mas também de quem não é católico, sentiu a presença do Pastor, o Pedro, sumo pontífice da igreja. As crianças daquela época, hoje são coroinhas. Tem senhoras aqui que estavam aqui no dia, não, eu tenho que fazer alguma coisa pela minha igreja. Então hoje ela faz alguma coisa, ou é um mestre, ou ela trabalha no acolhimento. Tem uma outra vivência, né? Esta comunidade de fé segue sendo exemplo daquilo que o Papa Francisco pede à igreja. Com alegria, eles louvam a Deus. Rezam, partilham o pão e vivem a fraternidade. É nítido notar por aqui como são gratos pela visita do Papa. Este cálice sobre o altar foi um presente de Francisco, mas os gestos e palavras do Santo Padre por aqui também são tidos como uma grande dádiva. Inclusive celebramos a missa hoje com o cálice que o Papa nos trouxe de presente, uma lembrança, uma relíquia, a qual ela fica guardada às sete chaves. Mas certamente o maior legado que o Papa trouxe para nós foi a esperança, né? As suas palavras, os gestos que falaram mais que as palavras, né? No dia 24 de julho de 2013, em meio às muitas atividades da JMJ no Rio de Janeiro, o Papa Francisco deu um jeitinho em sua agenda e mais uma vez se fez romeiro em Aparecida. Naquele dia chuvoso na terra da padroeira do Brasil, o Papa Francisco passou entre o povo de Papamóvel, acenou para os fiéis e beijou alguns enfermos e algumas crianças. No altar central do Santuário Nacional, ele presidiu a Santa Missa. O Padre Domingos era o reitor do Santuário Nacional naquela ocasião. Ele relembra como foi emocionante acolher o Santo Padre na casa da Mãe Aparecida e como a imagem de Nossa Senhora foi recebida de forma carinhosa por ele. Foi quando o Dom Damasceno fez a doação, a oferta, um presente para ele de uma imagem de Nossa Senhora. E essa imagem, ela rodou o Brasil, mesmo no tempo da imagem, a gente via muito essa. Então ele levou Nossa Senhora como se fosse uma criança, a imagem deitada aqui, e ele assim, né, tente torcia que a coroa não caísse. Mas parecia realmente, parece que aquele carinho quase que de uma mãe para com uma criança, Nossa Senhora assim no colo dele, né, e ele carregando a imagem assim. Eu achei aquilo fabuloso também, quer dizer, é o carinho que ele realmente tinha para com Nossa Senhora. O missionário redentorista recorda que na Capela dos Apóstolos, localizada atrás do nicho da imagem de Nossa Senhora Aparecida, o Santo Padre expressou outro bonito gesto de devoção. Ele chegando ali diante da imagem, ele enquanto ele alcançou, ele pôs a mão no vidro e depois fez o sinal da cruz. Então, para mim, aquilo valeu a pena a visita dele aqui, mostrando esse lado de um Papa realmente. Quer dizer, Papa é também alguém que, digamos, está à nossa frente como um teólogo. Também ele é um orientador da teologia,
mas eu diria um orientador da piedade popular. Fiel devoto da rainha e padroeira do Brasil, o Papa consagrou à Mãe Aparecida o seu pontificado. As origens do Papa Francisco também revelam os porquês de seu modo de ser igreja. Nascido em 17 de dezembro de 1936, filho de um casal trabalhador e fervorosamente cristãos, ainda jovem chegou a obter a formação de técnico químico, mas depois escolheu o caminho do sacerdócio. Em 11 de março de 1958, começou sua trajetória na Companhia de Jesus e em 13 de dezembro de 1969, foi ordenado sacerdote jesuíta. Papa Francisco é a expressão deste amor jesuíta pela Igreja, em tudo aquilo que ele faz, no repensar a vida pastoral, no repensar a teologia, no falar da própria liturgia da Igreja. Então o Papa é alguém que vive o Concílio Vaticano II e os jesuítas, eles têm isso como princípio, um respeito ao Papa, uma ajuda a refletir as questões mais pertinentes da vida eclesial. E isso nós podemos ver no Papa Francisco. O então Padre Bergoglio chegou a ser eleito provincial dos jesuítas da Argentina. No dia 20 de maio de 1992, o Papa João Paulo II nomeou bispo auxiliar de Buenos Aires. Em 28 de fevereiro de 1998, assumiu a missão de ser arcebispo da capital e primaz da Argentina. Nesta igreja particular, trabalhou em busca de comunidades abertas e fraternas. Promoveu o protagonismo dos leigos, a evangelização e assistência aos pobres e aos enfermos. No consistório de 21 de fevereiro de 2001, João Paulo II criou o cardeal e, ainda assim, ele optou por uma vida cercada de simplicidade. Tanto é que andava nos ônibus e metrôs da cidade de Buenos Aires e tinha uma presença muito marcante na vida do povo. É interessante que não escolheu um palácio para viver, mas tinha apenas um quarto, uma sala e uma cozinha na sua casa, e dizem que ele ainda fazia todas as coisas do seu dia a dia, ele mesmo cuidava das suas coisas. Para seu pontificado, Bergoglio tomou para si, não só no nome, mas em todas as suas ações, o exemplo de São Francisco de Assis. O santo que abriu mão de tudo o que possuía, cuidava dos doentes e dos pobres e pregava o amor a tudo que Deus criou. Há relatos de que o cardeal brasileiro Dom Cláudio Umes influenciou na escolha do nome do pontífice. É que ele estava sentado do lado, né, do cardeal Bergoglio. E quando se estava aproximando a contagem, o momento derradeiro, né, daquele, quando chega com a maioria, ou seja, quando nós temos a eleição do Papa, realmente, os números dão a eleição, antes de chegar a esse momento, Dom Cláudio pegou na mão do Papa, então, ainda não Papa, mas do cardeal Bergoglio, e disse: não esqueça dos pobres. Lembramos que Dom Cláudio era franciscano. Né? E aquilo, como contou depois o nosso Papa Francisco, entrou no coração naquele momento e deu um certo alívio para ele, mas a minha escolha já está feita, quer dizer, quando o Espírito Santo sopra, indica o que ele tem que fazer. E ali, naquele momento, ele toma a decisão de se chamar Francisco. O apóstolo dos pobres, aquele que se fez pobre e deu testemunho na igreja, na simplicidade, no acolhimento dos pequenos, se fazendo um com aqueles que sofrem, abraçando aqueles que realmente sofrem. No caso, quando ele abraçou o leproso, quando ele acolheu o sultão. Então, todas essas realidades de São Francisco, o Papa Francisco assimilou e assumiu na sua vida. Isso que é muito forte, é só você perceber todos os relatos, todas as atividades e todas as ações concretas do Papa Francisco. Um verdadeiro Francisco para o nosso tempo. Durante o pontificado do Papa Francisco, o Vaticano virou um refúgio para os pobres imigrantes. Em 2017, o Papa Francisco estabeleceu o Dia Mundial dos Pobres.
Então, essa elevação do pobre, da dignidade do pobre, vem de Jesus Cristo, não é uma ideologia, não é uma coisa, vamos dizer, de correntes de pensamentos na igreja, da esquerda ou da direita, é uma questão profundamente teológica, porque Jesus nasceu, viveu e morreu pobre, porque Jesus se colocou aos pobres, do lado dos pobres, sem condenar os ricos, mas para atraí-los, para que haja mais partilha, mais respeito da dignidade humana. E um dos pontos, infelizmente, criticados, não é? É exatamente esta questão da igreja dos pobres. Mas no primeiro encontro que ele teve lá no Vaticano com 3 mil jornalistas, eu quero uma igreja pobre e uma igreja para os pobres. E aqui o sentido, então, do cheiro das ovelhas. Em 2013, uma das primeiras ações do Papa Francisco foi visitar a ilha de Lampedusa, no sul da Itália, lugar por onde muitos imigrantes e refugiados entram na Europa. E a ternura dele mostrou em muitas situações. Foi chorar lá em Lampedusa, onde morrem as pessoas que são migrantes, não é, do norte da África, e ele também chorou muito para defender, aliás, até contra a vontade de muitos governos europeus, com a ternura do acolhimento dos migrantes. Nestes 10 anos de pontificado do Papa Francisco, é interessante notar que os seus ensinamentos não estão contidos somente dentro dos muros do Vaticano ou nas páginas de suas encíclicas, exortações apostólicas ou outros documentos. Na verdade, a Igreja sempre esteve ao lado dos pobres, mas muitos trabalhos sociais e obras de caridade como esta têm surgido em inspiração aos ensinamentos do Santo Padre. A Cozinha Comunitária São Marcos surgiu em 2020, em plena pandemia, para dar assistência aos irmãos e irmãs mais pobres da periferia da cidade de Campinas, em São Paulo. Mais de 400 refeições são oferecidas diariamente pelo projeto conduzido pela Paróquia São Marcos, Núcleo Economia de Francisco da Arquidiocese de Campinas e Acampamento Marielle Vive do MST. A pandemia agravou isso. A fome, infelizmente, é algo que já está presente na vida do nosso povo. Mas a pandemia agravou ainda mais, as pessoas perderam seus empregos. Às vezes, a pessoa tinha ali aquele parente, aquela pessoa que, de alguma forma, era quem sustentava a família, porque tinha um benefício, aposentadoria ou algo parecido. E aí a pandemia veio, muitos desses faleceram, e as pessoas começaram a entrar numa situação de miséria. E aqui, então, claro, buscando sempre a Igreja como é de referência no mundo, né? A gente foi tentando ajudar as pessoas, mas chegou um momento em que isso ficou de uma maneira drástica, né? A gente já não conseguia mais atender com cestas básicas. Então, nós pensamos uma outra forma de atender a necessidade pontual das pessoas, que é a fome. É inadmissível que na família humana tenham pessoas em situação de miséria. E nós cristãos temos que ser essa luz, né, que denuncia profeticamente esse estado de injustiça e que anuncia uma nova forma de viver, né, onde todos são acolhidos, todos têm direito à alimentação saudável, alimentação equilibrada. É muito prazeroso, né, a gente fazer tudo isso, que a gente se sente tão bem, né, as pessoas passando necessidade, passando fome, e a gente aqui junto com a equipe, né, fazendo a alimentação para esse povo maravilhoso que precisa de ajuda. Isso é muito bom para a gente. Em seu celular, o Padre Antônio mostra com um coração alegre a mensagem que o Papa Francisco enviou para motivar o grupo a continuar firme nesta ação. Teve contato com o meu trabalho, né, através dos seus assistentes que acabaram conhecendo também a minha história. E aí, um certo dia, ele me envia um vídeo incentivando, pedindo que continuasse, pedindo que rezasse por ele, né?
o Papa Francisco, não tem outras palavras assim para dizer, é o Papa Francisco, né? Francisco se demonstra irmão de todas as criaturas de Deus. Por isso, sua segunda encíclica, Laudato Si, foi dedicada à ecologia integral e à casa comum. O Papa havia telefonado no tempo da pandemia, veja a importância que lhe dava a nossa região, e as pessoas das comunidades diziam, o Papa de novo se lembrou de nós. Quer dizer, não pensavam muito em relação à minha pessoa, mas esse modo do Papa se fazer presente. O sínodo da Amazônia e a exortação apostólica Querida Amazônia, descrevendo os sonhos de Francisco para a região, foram mais frutos da preocupação socioambiental de Francisco. São quatro sonhos que eu costumo dizer, é uma hermenêutica da totalidade. Se formos ler o texto, vamos percebendo que devagar temos diante dos nossos olhos um todo. Então, o sonho social, o sonho cultural, o sonho ecológico, o sonho eclesial, são quatro sonhos, mas que nós poderíamos chamar assim, vão pintando o quadro da igreja, mas também pintando o quadro da igreja nas suas circunstâncias onde ela vive, onde ela atua, que tipo de presença é. Nesta escola, mantida pela Associação Estrela do Mar, da Diocese de Santos, no estado de São Paulo, a preocupação ecológica foi inspirada na encíclica Laudato Si. Uma das primeiras iniciativas foi criar um sistema que capta água da chuva para ser utilizada nos serviços de limpeza do espaço. Então, a água que cai no telhado é captada. Primeira água é separada para poder limpar o telhado, né, para não vir água suja para dentro. E depois essa água vai enchendo todas as cisternas. Essa água ela é bombeada para uma caixa que fica lá em cima no telhado e depois então é utilizada nos vasos sanitários, no trabalho de limpeza, jardins. O Papa que veio do fim do mundo, como ele mesmo se descreveu, conhece bem as realidades das periferias existenciais e geográficas. E por isso clama constantemente por uma igreja em saída, que esteja sempre ao lado dos pobres e que promova a inculturação do Evangelho. Francisco busca aplicar a chamada teologia do povo. O pastor com cheiro de ovelha. E a igreja em saída, a teologia do povo. Já no Concílio Vaticano II, a Constituição Dogmática Lumen Gentium já falava igreja, povo de Deus. Naquela época foi chocante que a década de 60, 70, muito marcada, uma igreja piramidal. Né? Então, elitizando e criando classes na igreja. E o Papa faz essa reviravolta nessa pirâmide. Não, quem está acima não são os mais ricos, mas são os mais pobres. Porque é deles que é o reino dos céus. Deus veio para eles, Jesus se fez pobre. Não nasce no palácio de Herodes, mas nasce no presépio, ali no meio de animais, no estábulo. E luta para que os leigos sejam cada vez mais engajados e pede o fim do clericalismo. Este é um problema assim, que está bem claro no coração do Papa. O clericalismo, ele diz, é uma lepra, é uma chaga, é um mal. E de fato é. E por isso ele, então, está falando muito neste assunto, mas não só criticando os sacerdotes. Ele está ajudando a nós, bispos e sacerdotes, a termos o cheiro da ovelha. Daí não há clericalismo. E que o padre seja como que uma visibilidade de Jesus misericordioso, e por isso, pela misericórdia, é o padre e o bispo reconhece o sacerdócio dos leigos, a unção dos leigos. Ele fala muito que o leigo tem o faro da fé, o faro da verdade, que é aquela unção do Espírito Santo. Papa Francisco tem sido provavelmente o papa que mais tem falado na história moderna sobre a importância dos leigos trabalhando na igreja. Quando falamos dos leigos trabalhando junto à igreja, nós não necessariamente queremos dizer que vamos transformá-los em padres ou vamos transformar a igreja totalmente. Há dois diferentes ministérios na fé católica. Isso deveria ser claramente compreendido, mas certamente o Papa Francisco é quem mais promoveu os leigos. No meu dicastério, em outras palavras, meu departamento em Roma, que cuida dos leigos, casais, famílias e vida humana, nós temos duas subsecretarias que são comandadas por mulheres, pela primeira vez. Isso foi há 6 anos, quando ele indicou. Agora, temos mulheres em todos os dicastérios
e em todos os departamentos no Vaticano. A irmã Maria Inês, uma das brasileiras que atua em uma função importante junto ao Vaticano, reforça que o Papa passou a valorizar ainda mais a presença feminina na Igreja. O Santo Padre destacou também a atuação dos jovens e da sabedoria dos idosos. Ele foi um profeta, né, nessa realidade. Profeta é aquele que vê a realidade e aponta realmente as soluções. O profeta, ele anuncia e denuncia. Ele anuncia justamente o Evangelho, né, e denuncia aquilo que prejudica essa vivência do Evangelho. Então, o Papa Francisco, ele percebeu, com certeza, desde o início, né, em toda a cúria romana, na Igreja de modo geral, a pouca presença, né, o pouco, vamos dizer assim, dinamismo reconhecido das mulheres. Né, reconhecido. Porque nós sabemos que a Igreja, no mundo inteiro, a presença feminina ela é marcante. Onde você vai nas comunidades, quem que está realmente puxando uma comunidade, puxando quase uma paróquia, é a mulher. Se tirarem as mulheres da Igreja, ela fica muito fria, muito até esvaziada, podemos dizer. E os jovens têm anseio por isso. Os jovens não têm anseio de buscar na Igreja uma balada. Os jovens não têm anseio de buscar na Igreja uma festa. Os jovens têm anseio de buscar na Igreja Deus, porque todos nós temos esse anseio de buscar na Igreja Deus. E o Papa Francisco traz isso de forma muito acessível a todos. E aí a gente pode falar também da relação do Papa com os idosos, seu valor que ele dá aos idosos. Inclusive, meu encontro com ele foi dia 26 de julho, Dia dos Avós, São Joaquim Santana, e ele faz questão de todo ano celebrar o Dia dos Avós. Volta do ano 1205, que São Francisco de Assis, em oração na pequena igreja de São Damião, ouviu em seu íntimo uma voz que saía de um crucifixo de trás do altar. Por três vezes a voz lhe afirmou: Francisco, vai e reconstrói a minha igreja, que, como vês, está ruindo. São Francisco de Assis, de início, achou que aquele chamado era para reconstruir a pequena capela que estava realmente em más condições. Foi só mais tarde que ele compreendeu que era preciso uma reforma mais difícil, mais longa e mais profunda. O Papa Francisco também teve a missão de promover reformas na Igreja. Ele cuidou de assuntos delicados. Tudo aquilo que o Papa Francisco fez nesses 10 anos e agora com a publicação da Predicar o Evangelho, não é ele que inventa. Ele não inventou nada. Foi uma solicitação dos senhores cardeais no pré-conclave. É muito interessante que o Papa, ele, após, né, escutar os cardeais, logo nos primeiros dias do seu papado, ele cria uma comissão de cardeais, se não me falha a memória agora, de 8 cardeais, para pensar a estrutura da Cúria Romana. E depois de 8 anos, mais ou menos, desses cardeais se encontrarem muitas vezes em todas essas reuniões, Francisco participou, ele faz publicar um documento, Pregar o Evangelho. E este documento, ele traça ali os novos princípios que regerão a Cúria Romana. E ele está dizendo assim: olha, a Cúria Romana, ela não está a serviço de si mesma, mas ela está a serviço da Igreja. E ele muda um pouco. Ele coloca o dicastério para a evangelização dos povos como a cabeça de todos os dicastérios. E o que ele quer dizer com isso? Olha, a Igreja tem um princípio. Primeiro, é a evangelização. Então, todas as outras coisas, todos os outros dicastérios, ou seja, todos os outros serviços e comissões existentes na Cúria Romana, devem estar a serviço da evangelização. Tudo faz com que a Igreja seja uma igreja em saída. Né? Não são mais os muros do Vaticano, né? Mas são as portas que se abrem para uma igreja em saída. Cada vez mais sabe. Então, a Pontificada Evangelho é exatamente isso. Dar uma resposta àquilo que os senhores cardeais pediram no pré-conclave.
As mudanças que o Papa Francisco começou na Igreja tiveram início com o anúncio de um Deus que é misericordioso. Desde os primeiros momentos de seu pontificado, Francisco passou a pregar sobre a misericórdia. E em 2016, ele convocou o Ano Jubilar com a abertura das Portas Santas em todas as dioceses do mundo. O Ano da Misericórdia foi um ano extremamente rico de pensarmos que a missão da Igreja, que é a evangelização, é levar a misericórdia de Deus. Se, por exemplo, a ética deveria reger a vida da sociedade, é a misericórdia que gera e constitui e que dinamiza a vida eclesial. É a misericórdia. A misericórdia que não é, veja que no ano da misericórdia ele acentuou, não é apenas a questão do sacramento da penitência. A misericórdia são os gestos de misericórdia que Mateus nos lembra no final do seu evangelho e que Papa Francisco recorda sempre de novo. E recordamos, ele foi abrir o ano da misericórdia onde? Em Bangui, né? Lá na África. Abriu a Porta Santa em Bangui, fora de Roma. Francisco convocou também um ano especial sobre São José, em 2020, e sobre a vida consagrada, em 2014. E uma das frases que nos marca como vida consagrada, como apelo do Papa para nós, é quando ele disse: onde existem consagrados, tem alegria. Interessante, como que ele faz isso? É, o primeiro documento, a alegria do Evangelho, Evangelii Gaudium. E para nós consagrados, ele ressalta isso logo no começo, né, da sua exortação, da sua carta para os consagrados e consagradas. Onde tem consagrado, tem alegria, porque ele quer dizer o seguinte: a pessoa que escolhe a vida consagrada, ela escolhe livremente para ser no meio do mundo um testemunho de alegria, um testemunho da justiça, um testemunho da paz, um testemunho da concordância, tolerância. Isso que nós devemos dar para o mundo. E se fazemos isso com liberdade, com uma opção livre, consciente, nós vamos dar ao mundo um testemunho de alegria. Entre os muitos feitos, destacam-se também seus conhecimentos partilhados, através de suas encíclicas, exortações, cartas, constituições apostólicas, moto próprio e catequeses. Foram três encíclicas: Lumen Fidei, lançada em 2013 sobre a fé; a Laudato Si, sobre ecologia integral e a casa comum, foi lançada em 2014. Em 2020, ele apresentou a Fratelli Tutti, sobre a fraternidade e a amizade social. Nestes 10 anos, já foram 5 exortações apostólicas: Evangelii Gaudium, sobre o anúncio do Evangelho através da alegria no mundo atual; Amoris Laetitia, sobre o amor na família; a Gaudete et Exultat, sobre o chamado à santidade; Christus Vivit, dedicada aos jovens; e a exortação Querida Amazônia. A Evangelii Gaudium é o documento de Aparecida ampliado e lançado para o mundo. Evangelii Gaudium, alegria do Evangelho. Então, a primeira carta que o Papa Francisco nos escreve, um documento amplo e bastante rico para a evangelização da Igreja. Vai ser a Fratelli Tutti, né? A questão de somos todos irmãos, a preocupação com a fraternidade, e a Laudato Si, né? A Laudato Si, que fala dessa questão de nossa corresponsabilidade na casa comum, né? E isso ele fala para o mundo inteiro, né? Ou seja, no mundo dividido, de guerras, de problemas, ele fala com a questão da fraternidade, vai em encontro dos vários tipos de religiões no Oriente, né? No Extremo Oriente, inclusive, também. Vai em vários encontros também internacionais de diálogo interreligioso, né? Então, essa preocupação de ver que, guardando aquilo que é a identidade católica, é claro, no entanto, de poder conviver os irmãos e irmãs, né, pacificamente. Os documentos escritos pelo Papa Francisco foram gestados a partir da escuta direta ou indireta das realidades da sociedade e da Igreja. As exortações apostólicas Querida Amazônia, Christus Vivit e Amoris Laetitia, por exemplo, foram frutos de um processo sinodal que contou com a participação de leigos, consagrados e especialistas. Nunca como hoje se ouviu falar tanto em sinodalidade na Igreja. Uma palavra que talvez seja nova aos nossos ouvidos, mas o modus vivendi da Igreja no Brasil já é muito conhecido de todos nós. Então, o que é essa sinodalidade? É esse caminhar juntos a partir daquilo que o Espírito realiza em nós.
a comunhão, a participação, em vista da missão, em vista do anúncio do Evangelho. Como membros da igreja, como comunidade de batizados, cada um assume a sua missão, o seu ministério e a sua tarefa em vista do anúncio do Evangelho. Por isso, a gente pode dizer que é muito marcante essa dimensão dos sínodos, até porque ele utiliza-se deste caminho para chegar a inúmeras pessoas, ele utiliza-se deste caminho para mostrar para a igreja, não podemos ficar fechados em nós mesmos. O sínodo dos bispos, que é um moto próprio que o Papa Paulo VI escreveu, é algo que está sendo agora implementado pelo Papa Francisco, não é? Nós vamos ter um sínodo sobre os sínodos, não é? Para que seja uma igreja que caminhe juntos. Nós vamos chegar na vida eterna juntos. O Pedro e a Kate são casados há 43 anos, possuem 7 filhos e já são avós. Eles foram um dos casais convidados a participar do Sínodo para as Famílias em 2015. Professores universitários, Pedro é doutor em computação e Kate em matemática. Porém, eles também se dedicam a estudar sobre matrimônio e família. O casal contribuiu diretamente com o Sínodo. Interpretando que a nossa presença no Sínodo era devido à nossa condição de casal, pais de família, achamos que o interessante seria fazer uma abordagem que trouxesse, diferentemente do que era trazido pelos cardeais, pelos bispos e pelos especialistas que lá estavam, trazer essa perspectiva do dia a dia de família. Eles destacam pontos importantes da exortação apostólica pós-sinodal Amoris Laetitia. A questão da evangelização, ela, como a Kate falou, ela passa primeiramente pela própria família, ou seja, a educação dos próprios filhos, essa é a maior responsabilidade dos pais. Muito antes de se estar atuando, seja na paróquia, seja em atividades pastorais, a educação dos próprios filhos. No começo do Amoris Laetitia, o Papa já está focando na relação do casal. Porque, vejam, os filhos precisam, eu diria mais do que precisam, eles precisam se alimentar do amor dos pais. É isso que faz para eles o amor ser uma realidade, né? Eles acreditam no amor. Então, um casal que trabalha a sua relação, não é? Com virtudes, o Papa fala muito de virtude, de saber pedir perdão, de pequenas coisas, delicadezas, o por favor, não é? Saber reconhecer, admirar o outro. Tantas dicas, o Papa foi muito concreto para um casal. Todas as famílias cristãs, como essa recém-formada pela Osana e o Bruno, são gratos pela atenção do Papa aos matrimônios. Eles receberam uma bênção do Santo Padre em outubro do ano passado por serem recém-casados. Nós dois ficamos muito emocionados. O meu marido, ele não era, assim, ele não é católico, um católico tão fervoroso quanto eu, né? Porque assim, ele não teve a vida pautada como eu tive dentro da igreja. Mas ele começou a participar comigo. Então ele vai às missas aos domingos comigo. Assim, ele já fez amizade com o padre aqui da nossa paróquia. Então em breve, se Deus quiser, a gente vai se engajar em uma pastoral. E assim, para mim o momento foi incrível, mas eu me surpreendi com ele. Eu fiquei muito feliz, porque assim, meu marido ficou, ele chorou, sabe, também assim como eu. Então foi um momento de muita emoção. Porque o Papa Francisco, ele é exatamente aquela pessoa que a gente vê. Aquele homem carismático, bondoso, que assim, mesmo diante de tantas dificuldades, porque a gente sabe que ele está um pouquinho debilitado por conta da idade, isso não é um empecilho, ele é simpático com todos, assim, ele transmite uma energia absurda. Foi um momento único na nossa vida. Os pais da Osana, a senhora Maria e o diácono Antônio, também ficaram felizes com a bênção recebida pela filha e o genro. Ela sempre teve o desejo, né, de um dia conhecer o Papa, independente se fosse casada ou não. E para nossa surpresa, realmente, ela bem antes, né, procurou ver tudo, como que ia acontecer, né? E deu certo, realmente ela conheceu junto com o esposo
Então isso foi assim, gratificante demais. Isso aí abençoa a família toda. É o casamento dela, o nosso também abençoa a família toda. A bênção quando ela é recebida, ela é extensiva à família toda. E a gente acredita que a bênção dele realmente consagrou a nossa família. Na busca do bem comum, o Papa Francisco trata toda a humanidade como uma grande família e nos ensina a promover a fraternidade universal. Ele tem dado exemplos propiciando o diálogo ecumênico e interreligioso, propondo a economia de Francisco e o Pacto Educativo Global. A relação do Papa Francisco com as outras igrejas vem nascendo dos outros papas, mas com esse diferencial, a busca da comunhão e do diálogo tendo em vista um novo humanismo, redescobrir o valor do ser humano e colocá-lo em diálogo. Ele propõe que seja pensada uma nova economia, uma economia que cresça sem destruir a natureza e sem excluir ninguém. E é essa economia que nós queremos, uma economia na qual o centro é a vida e não o lucro. O Papa, ele chama a nossa atenção para que a educação possa despertar aquilo que já falávamos há muito tempo aqui no Brasil, o verbo esperançar. A educação, ela nos liberta. E o Papa Francisco pensa, nós precisamos pensar projetos comuns para que estes processos sejam educadores, de uma educação que vise a pessoa na sua integralidade, na sua totalidade, pois não educamos partes, educamos a pessoa na sua inteireza, porque são as pessoas que construirão um mundo diferente, são as pessoas que edificarão também uma sociedade mais igualitária, uma sociedade que não tem medo de se questionar, uma sociedade que não tem medo de dar passos, uma sociedade que não tem medo de arriscar. Para promover a cultura do encontro, a misericórdia e evangelizar, o Papa Francisco tem caminhado por todo o mundo. Já foram 40 visitas apostólicas, viagens como ao Iraque, a ida ao Canadá para pedir o perdão dos indígenas, a presença missionária nos pequenos países da África, da Ásia e das Américas se destacam. As visitas pastorais dele são prioritariamente para nações pequenas, que estão nas periferias do mundo. E ele esteve em diversos países muçulmanos, por exemplo, lá no Mianmar, que são pouquíssimos cristãos, e ele foi lá defender uma etnia que estava sendo dizimada. Então ele tem muita coragem também para trazer o evangelho para essas realidades tão humanas, mas por outro lado tão cruéis que nós estamos vivendo. Ele foi também o Papa que atravessou junto a toda a humanidade o tempo difícil da pandemia da Covid-19. Em seus gestos e palavras, confortou nossos corações e nos falou de esperança. Aquele 27 de março, na Praça São Pedro, vazia, o Papa subindo ali aquela rampa para rezar. É preciso então que essa oração, essa sensibilidade do Santo Padre, que fez com que nós, já parados pela pandemia, pudéssemos reorientar esse parar, para voltar o nosso coração para Deus, para o sentido da vida e por aquilo que nós estávamos vivendo. Então, a oração e o texto evangélico nós lembramos, né? Porque sois tão medrosos. Então, a importância da oração, da espiritualidade, para que nós possamos, então, enfrentar juntos essa pandemia. Os frutos de seu pontificado já estão em todas as comunidades, paróquias e dioceses de todo o mundo. E somos gratos a Deus por ter nos dado este bom pastor que, como Maria, nos aponta a alegria de ser de Deus. Música.